Boa tarde aos nossos telespectadores, né, da nossa TV comunitária do Pedra 90, né, tarde bonita. E a gente está aqui pela primeira vez, né, fazendo parte aí desse canal, nossa TV comunitária do Pedra 90, que chegou com toda alegria, né, para a nossa população. E nessa tarde a gente vai começar aqui fazer uma receita bem caseira, aquela receita bem, como que fala assim, gostosa, caseira. A gente vai estar ensinando aqui a nossa comunidade do Pedra 90 a fazer o bolo de maracujá. A gente anda por aí fazendo bolos, né, na residência, a gente participa de palestra, e a gente vê o povo reclamar que não consegue fazer o bolo de maracujá por causa da acidez que fica na massa, né? No recheio, na cobertura. Ah, Batinha, quando eu misturo o leite com o suco do maracujá, acostuma talhar o leite, né? Ou e vice-versa. Então, nessa tarde, a gente vai estar ensinando vocês, dona de casa, mãe de família, né? Você que casou agora, que quer aprender a fazer aquela sobremesa gostosa com seu maridinho à noite, você vai fazer essa receita aqui, ele vai se apaixonar por você. Porque é tudo muito simples, barato e gostoso.